E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta mais um vídeo. Destiny 2. Hoje é sexta-feira, hein? Localização do Shur. Bora! Beleza, vamos lá, navegador. Hoje ele tá na torre, parceiro. Vamos lá. Vamos pro pátio. Bora! Hoje é sexta-feira, bota pra torar! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Partiu! Opa, vamos lá. Atrás do Shur, cara de minhoca. Agente dos nobres. Bora! Opa, olha lá, tá sozinho, hein? E aí, Shur, beleza? Cheguei, parceiro. Salve. Exo, você continua sendo igual a como era antes. Verdade. Trago uma mensagem dos nove. Vamos ver o que tem hoje. Opa, genealogia, os nove se observaram você. Eu não sei por que você, pois ninguém pode conhecer os nove. Tá bom, então. Deixa eu completar aqui a genealogia, né? Opa, vamos lá, o que que tem hoje? Um engrama, beleza, engrama exótico. Ó, Leandro e Briga, show de bola, hein? Espinha do jovem Arrancara, olha, pra quem quer é caçador. Miserável, caçador do caramba, viu? Ursa Furiosa, você ganhou a Ursa Furiosa, não ganhou? Para aqui, deixa eu ver se dá pra me pegar. Vou pegar, mas é pra titã. Eu tenho titã, mas eu não jogo. Então, mas... Que meada, hein? Bora pro próximo. Alma Eterna. Será que eu tenho essa alma eterna aqui, mano? Não tô lembrado, não. Eu ganhei no começo da temporada. Então é provável que você tenha. É isso aí. Aí está, pessoal, a localização do Shur e os equipamentos exóticos dele de hoje, beleza? Se gostou da dica aí, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal. É nóis, Dalan! Destiny 2. De todo o povo brasileiro.